Hoje nós vamos falar sobre listras que engordam. Eu vou dizer para você que isso não é verdade. Listras horizontais não engordam. Eu já ouvi vários depoimentos de grandes estilistas. O que acontece é que o corte, que vale a pena você sempre prestar atenção, se for lista horizontal ou vertical, o corte tem que ser de acordo com o nosso corpo. Vocês estão vendo, estou usando uma blusa que eu amei, com ar super jovial, com listras horizontais. Quando você for comprar uma blusa de listras para você ou para o seu marido, o que você deve perceber na confecção é o encontro das listras. Vocês estão vendo que aqui elas dão uma sequência, mesmo sem ser da mesma cor, mas elas estão super encaixadas. Isso é o que valoriza. E uma blusa dessa, geralmente você fala, ah, custa super caro. Está enganada, porque aqui na Plus Size, R$49,90. A partir de R$49,90, essas blusas de malha deliciosas. Sem contar os vestidos, as calças. Vem aqui, Rua Bahia, 830, esquina com Antônio Maria Coelho. Olha o telefone aí na telinha. A toda esquina da 13 de maio, onde eu faço nossos programas, investiu durante 2 anos nos funcionários, com treinamento, com palestras, para ter um melhor atendimento, uma melhor qualidade no atendimento ao cliente. Porque hoje em dia isso pesa muito e você sabe disso. E eles foram reconhecidos pela CDL e ganharam o prêmio Mérito em Qualidade de Atendimento, que é um prêmio considerado o Oscar varejista do nosso estado. E eu estou aqui com a Cris, que já esteve em Campo Grande outras vezes, está voltando para saber exatamente como que a Todeskine está atendendo para passar para outras empresas da Todeskine, porque ela é gestora em Minas Gerais. Isso, boa tarde, Sônia. É um prazer estar aqui com vocês. Com certeza é um marco, né, para nós da Todeskine participar desse momento tão especial na Todeskine 13 de maio. E por isso nós estamos aqui para levar um pouco desse conhecimento, dessas boas práticas, porque a gente sabe que o atendimento hoje faz toda a diferença, né, Sônia? Muita diferença. Muita diferença. E é por isso que nós estamos aqui. E eu gostaria mais uma vez de parabenizar, né, porque sem dúvida é um prêmio muito expressivo, a gente sabe o quanto a loja tem investido nesse atendimento, quanto a loja respeita o colaborador e, sem dúvida, a gente já falou e reforça, esse é um prêmio de vários que vão estar, né, conosco, até por ser uma ferramenta muito importante o atendimento. Mas o Célio e a Beth, eles têm um casal com mente aberta. Sem dúvida. Com metas de prosperidade, sim, com investimentos nos funcionários. Inclusive, eu tenho elogiado muito, porque aqui os funcionários têm condição de crescer. Sem dúvida. Outras empresas não dão essa chance. Sim. E toda essa amizade que gera entre os funcionários resulta nesse carinho com o cliente. Sem dúvida, a gente está acompanhando a história, uma história de sucesso. Eles estão investindo muito em processos, né? Que sem dúvida também faz toda uma diferença. Eles estão mapeando todos os processos, estão premiando os colaboradores, eles estão desenvolvendo o plano de carreira, sem dúvida. A gente sabe do papel do colaborador no processo e eles têm ferramentas necessárias para desenvolver de uma forma mais rápida e, com certeza, trazer um melhor faturamento, né, para a empresa. E sem contar que eu tenho Todeskine na minha casa, que a Todeskine é uma fábrica moderna, sim, com equipamentos, inclusive, importados, né, de primeira linha. Hoje a gente busca tendências, né, Sônia? E a tendência vida, que é essa nova coleção, eu fiquei apaixonada. Isso, a gente está com uma coleção vida, que é uma coleção super arrojada, é o que há de melhor, sem dúvida, a gente está trabalhando no mercado. E a qualidade e o espaço que o novo projeto oferece é o que toda dona de casa procura, sim, né? A beleza e a alegria, uhum, da coleção vida. Eu queria parabenizar você, porque gestora, eu até não sei bem o que significa, né? Uhum. É cuidar de todas as lojas lá da Todeskine de Minas Gerais, é isso? Sim, a gente faz esse trabalho junto com o lojista, né? A gente atua
analisando processos, acompanhando resultados, sabendo um pouco do mercado, fazendo uma análise em geral, até para quê? Para saber aonde investir melhor. E a gente está super feliz, lembrando que vai ter agora a inauguração da nova loja para o ano que vem, né? Que está uma loja fantástica, eu estive lá também. E você sabe que lá eu tenho uma cozinha exclusiva para a gente fazer o programa. Olha que bacana. Vai ser então, uma loja maravilhosa. Que bacana. Nós sabemos que o Célio e a Beth estão investindo constantemente também nessa nova loja, né? Junto à equipe. E nós estamos ansiosos para ver esse marco também na história e da Toda Esquina. Vou contar uma coisa, eles já estão colhendo o fruto. Sem dúvida. Né? Porque o movimento agora, nesse final de ano, sim, foi incrível e eles, sim, estão entregando no prazo. Isso também é muito importante. Sim. Agora, quando você vier aqui, eu faço questão que você prove o cafezinho da Sandra. Ah, que é um diferencial também do atendimento. Também. Muito obrigada, Sandra. Você vai experimentar. Obrigada. Obrigada. Eu desejo que você volte outras vezes, uhum, que você consiga passar, que eu tenho certeza, a qualidade do atendimento que a Toda Esquina da 13 de Maio tem para as outras. E assim, sim, dessa forma, as outras também têm parcelas para contribuir. Enquanto a gente toma o nosso cafezinho, isso, eu te agradeço. Nós é que agradecemos estar participando desse momento. E a gente continua. Fique com a gente. Obrigada, gente. Eu vou mostrar um produto aqui da Léo Madeiras, muito utilizado por lojistas da área de bijuterias e de joias. Mas, como mulher, eu já cheguei aqui e já vou levar o meu, porque eu achei excelente também para nós usarmos. Vejam só, são revestimentos que se encaixam em gavetas e são totalmente forrados com um tipo de um veludo para não riscar ou a sua bijuteria ou a sua joia. E dê uma olhada nas divisórias, são tamanhos diferentes. Eu já estou me imaginando assim, abrindo uma gaveta e localizando tudo que eu quero, escolhendo o que eu quero. Você não achou legal essa ideia? Bom, então vai para você, lojista do ramo de joias e bijuterias, e para você, dona de casa, que quer ter tudo em ordem como eu. Eu gosto de tudo no seu lugar, sem misturar, sem perder. Essa é uma boa ideia. Venha conhecer de perto aqui na Léo Madeiras, na Avenida das Bandeiras, 1111, esquina com a Via Morena. O telefone é o 3041-0100. Olha, cada vez que eu venho aqui na Léo, eu descubro uma novidade. Venha você também. Proteger o meio ambiente, usar produtos recicláveis, é o que vai fazer o nosso planeta melhor. E como fazer isso? Aproveitando as ideias de quem já faz. A Leni, conheci através do e-mail que nós nos falamos, e ela disse que fazia trabalhos com garrafa PET. E ela está aqui hoje no nosso programa. Leni, tudo bom, querida? Tudo bem, Sam. Fiquei encantada, porque quando você olha as bolsas, isso aqui é uma cesta de frutas? É. Você não diz que foi feito de garrafa PET. E é muito difícil? É super simples de fazer, Sônia. Muito fácil. É só ter boa vontade da pessoa fazer e contribuir com a natureza, né? Então, vamos aprender. O que, que vamos eu preciso lá. Primeiro? Primeiro, a garrafa, uma tesoura, uma agulha para costurar saco e linha de pescar. Primeiro de tudo, vou pegar a garrafa. Eu faço da maneira mais simples para não ter despesa nenhuma. Aí eu vou cortar a garrafa assim. Perto do bico, né? Isso. Isso aqui só para tirar essa parte aqui que a gente não usa. Abre ela aqui. Agora eu vou tirar essa parte aqui que ficou toda torta para fazer a medida certinho.
esses pedaços que vai sobrando a gente guarda e dá para o rapaz da reciclagem que passa, leva e aproveita. Ele ganha um dinheirinho também. Tá certo. Aí eu vou cortar assim, ó, as tiras. Então, são feitos de tiras. Isso, eu vou cortar toda a garrafa assim em tiras. Eu tenho que ter sempre a medida certinha. Como eu já cortei aqui, eu vou medir por esse daqui que eu já cortei, né? Que já tá pronto. Eu vou fazer isto aqui. E daí você tá iguala? É, tudo igualzinho. Tem que ser todos do mesmo tamanho. Agora eu vou dobrar junto as duas pontinhas. Dobra no meio, dobra de novo. Vira as duas pontas para dentro. Vou dobrando. Dobra tudo? É, vou dobrando tudinho, com as pontas para dentro. Tá. Aí eu vou enfiar uma dentro da outra. Gente, deu um encaixe perfeito. Certinho. Cada sacola dessa eu tô vendendo por R$40. Antes de chegar a lei aqui em Campo Grande, aqui no Mato Grosso do Sul, né? Que é proibido, que vai proibir as sacolinhas de mercado. E aí, depois que chegar a lei, com certeza vai subir o valor da sacola, né? Olha, então eu aconselho você já preparar um estoque, né? É verdade. E você vendo televisão, vai cortando, pede para os filhos ajudarem. E assim vai formando. Quem não quiser fazer e quiser encomendar da Leni, é só ligar. 96820560. E se você quiser saber o e-mail, manda um e-mail para nós, para o cenariofeminino@hotmail.com. Que a gente passa o e-mail. Meu e-mail, isso, porque eu nunca guardo de cabeça meu e-mail. Porque como nós temos o estado todo nos assistindo, às vezes a pessoa pode ter um pouco de dificuldade em ligar para celular. Então, é verdade. O computador entra no e-mail, né? Ah, tem mais uma coisa, viu, Leni? Como o nosso programa está no YouTube, a pessoa pode ir cortando, se tiver alguma dúvida, vai assistir quantas vezes quiser. Isso. Acessando youtube.com/cenariofeminino. Eu posso ter isso aqui para guardar cebola. Pode, batata, dá para fazer. Fazer um porta-condimento. Presépio. Nossa, mas fica é muito bonito aí. O presépio feito com ela. Agora porque vai da sua criatividade. É. Dá para fazer a própria árvore de Natal, porque daí você vai pegar e pôr em pé. Você já fez? A árvore ainda não, o presépio sim. Você pode me chamar, viu, quando você for fazer a árvore. Tá certo. Bom, montando a, como ela disse, você usou 80 garrafas? 60 garrafas para cada sacola grande. Aí você monta tiras. Aí eu vou montar essas tiras aqui. Todas e vou emendar. Todas do mesmo tamanho. Tá, vamos aí eu vou emendar. Aí, então. Vou pegar a linha de pescar. Agulha de tapeçaria, né? É a agulha de costurar saco. A de saco, ela tem ponta? Tem. Ela tem ponta. Mas ela não, é só se bater muito forte pra ferir. Tá. A linha de pescar tem um número no Eu uso a número 60. 60. Porque aquela mais fina, ela corta os dedos da gente. Ó, tem que isso. Pegar bem as... No meio, entre. Bem os vãozinhos para não aparecer a linha. Eu coloquei no vãozinho. Aí vem para esse outro lado aqui. Você deu um nó na linha? Não, ainda não. Eu vou deixar uma ponta. Tá. Porque daí eu vou usar ela aqui para emendar a outra parte aqui. Já dá um acabamento perfeito. Isso. Aí eu vou passar aqui nesse daqui. Fácil, gente. Muito fácil. Volta nesse daqui. Eu vou te falar, a árvore de Natal deve ficar linda, hein? Fica muito bonita. E o presépio você fez o fica bonito, lindo. Tudo, tudo completinho. Fica muito bonito. Porque a própria sacola dá brilho e a gente põe um pisca dentro. Nossa, que criatividade. Ó. Assim você vai unindo toda todos. Ela, né? Ó, aí a linha não aparece aqui, ó. Sumiu a linha aqui no meio. Perfeito. Agora, assim. A alça, como que é feita? A alça, vou pegar essa sacola aqui, ó. Qual? Tá. A alça é assim, ó. Essa daqui é uma mangueirinha de pedreiro. Tudo, às vezes tem pedreiro que não usa mais, a gente pode pegar, ela pode estar suja do jeito que for. Você pega ela, deixa de molho na água com que boa, ela fica assim, ó, branquinha.
Então, tudo que fizer, fazer assim sem custo. A única coisa que tem que comprar é a linha. Que coisa linda. E prende aí, com a linha. É, enfia no vãozinho e fura com... Eu furo com um arame quente. É. E costura com a linha. Vou falar pra vocês, hein? Se alguém que estiver assistindo tiver outras ideias com garrafa PET, manda um e-mail pra gente. Que você vai virar aqui como a Leni veio. Eu vou dizer uma coisa, Leni, você tem uma mão maravilhosa, uma cabeça ótima, porque ela já aprendeu a fazer uma sacola, já faz presépio, árvore de Natal, e você está contribuindo com o meio ambiente, isso é o principal. Verdade. E ajudando verdade. Na renda familiar. É, com certeza. Né? É. Então, se você quiser, venha participar também. Leni, adorei, vou te dar um beijo. Eu que agradeço, muito, Sônia. Tá, querida? E a gente continua. Esse enfeite que nós vamos sortear para o Natal foi ensinado aqui no Cenário Feminino pela artesã Gislene. Se você não assistiu e quiser fazer um igual, entre no youtube.com/cenariofeminino. Ele pode ser usado na árvore de Natal, pode ser pendurado, como eu coloquei aqui, na entrada da sua casa. Enfim, você pode decorar até a sua mesa de Natal. Vamos ao sorteio. Vamos jogar. Muita gente ligou, escreveu, mandou e-mail. Jennifer Eulália. Jennifer Eulália, você ganhou esse enfeite de Natal. Nós vamos ligar e dar o endereço para você vir retirar. Uma boa sorte para você. E não se esqueçam, no dia 18 nós vamos sortear aquele enfeite de porta de Papai Noel. Vai ligando e vai mandando e-mails. E agora a gente continua com o Cenário Feminino. Eu tive o prazer de assistir ao vivo na Morada dos Baís, a banda Louva-Dub, a Lauren, que é a vocalista. A Lauren é como minha filha. Vi ela nascer, amamentei a Lauren. Pois é. E ela e a Juliana são irmãs, né? E hoje ela vai nos falar sobre essa nova fase da banda Louva-Dub. Lauren, o que aconteceu? Porque eu notei que as músicas, as letras que são a autoria de vocês, também mudou, né? O estilo mudou. Isso muda sozinho, com o tempo? É, então, nada como o tempo para a gente amadurecer e não digo só eu, acho que todo mundo ali, o conjunto, amadureceu. A banda está chegando a fazer agora 6 anos já, começo do ano que vem. Faz 6 anos, então esse período foi muito bom para a gente ganhar experiência em cada toque que a música precisa. No começo a música era mais instrumental, a banda era mais instrumental, e depois entrou o sax, entrou eu, e aí a gente começou a trabalhar daquela nova maneira, com linhas melódicas no meio daquele instrumental, com as letras, e aí isso foi se aprimorando no caminho. Agora, nessa nova fase que a gente chama também, é que a banda parou por 10 meses de tocar na noite, assim, e ficou produzindo. De novembro do ano passado até agora, faz uns 2 meses atrás, a gente estava só produzindo mesmo. Então, esse período foi muito importante para a nossa desenvoltura, tudo isso. Letras novas surgiram, compositor novo surgiu, que o Gleiton também da banda apareceu com muita, umas 3, 4 letras novas nesse período, e foi muito bom para o nosso trabalho. Você compôs em inglês? Sim, também. Muito bonitas letras, maravilhosas. Às vezes eu ponho um toquezinho em inglês. E a gente passou por umas mudanças de músicos também. O ano passado saiu o baterista, depois saiu o tecladista antigo, aí a gente passou por essa reformulação, a gente ficou uma fase procurando um baterista, encontramos, então até isso tudo firmar leva um tempo. Graças a Deus está tudo certo, estamos fazendo talvez esse tempo e essa experiência de cada um fez com que resultasse num produto novo. Inclusive, quando você pensa que está perdendo tempo, no caso, você ganhou muitos anos, porque 10 meses estudando, reestruturando, o conjunto junto, né? Com certeza. As ideias se encaixando. Então, é isso que vocês vão ver
nesse show que eu amei. Mas antes de eu terminar o programa com a música inteirinha, como que é o nome dessa música? Essa música chama Terra Tremeu, que fala também muito sobre esse período que a Terra está passando, que é uma maneira de a gente conscientizar o povo sobre essas questões ambientais. E foi um presente do Gleiton, o compositor dessa música, que ele apareceu com ela e foi numa hora muito boa. Além dessa reformulação da banda, ela aparece, né, e essa questão do planeta. E queria também falar, aproveitar, esse show da Morada dos Baís foi um evento muito importante para a banda, porque a gente conseguiu elaborar esse projeto com a ajuda dos fãs. A gente não precisou de outros meios para isso, porque a música independente de Campo Grande é muito difícil de acontecer da maneira que nós músicos gostaríamos que acontecesse. Então, esse sistema de cotas que o Vinil Moraes, juntamente ao Casuá Produções, desenvolveram, que é um sistema que vem de fora, muito, na Europa funciona muito bem, nos Estados Unidos, São Paulo, Rio de Janeiro. E aí nós fomos os primeiros no estado a fazer um evento usando o sistema de cotas. E, então eu quero, além de tudo, agradecer todos os fãs da banda que colaboraram com isso e acreditaram nisso e nos ajudaram a promover esse evento da melhor maneira possível. Bom, e nesse evento foi gravado o áudio do CD, é isso? Isso. É, porque os cotistas, eles, além de ajudarem com a cota, né, o valor, eles ganharam o ingresso para esse evento, para esse show, e um kit nele contendo um CD da banda, que até hoje a gente não conseguiu fazer um CD da maneira que a gente gostaria, mas é um CD feito de muito coração, com 6 músicas, a maioria delas novas, do show novo, e uma sementinha da Eco Plantar, que também foi uma colaboradora, uma semente do IP roxo para todo mundo, e participaram da noite, um coquetel agradável com a gente. Foi mesmo. Lauren, agora que nós vamos colocar a música para todo mundo ouvir e ver, eu tenho certeza que para um CD, para um DVD, falta muito pouco. Eu vejo vocês já, assim, num patamar alto, vocês compõem as próprias músicas, todos são talentosos. Então, eu desejo que logo, logo você esteja aqui, lançando um CD como você quer, um DVD legal, né? E vamos encerrar o cenário feminino ouvindo, então, a banda Louva Dub. E eu vou ficar aqui, matando as saudades da minha filhinha, da Lauren Cury. Olha, marque esse nome, hein? Lauren Cury. Ah, dê o seu e-mail. Meu e-mail é laurencury@gmail.com. Aí vocês podem mandar qualquer dúvida que precisar. E um telefone para contato? Tem o 9221-2027, da nossa produtora cultural, Temis. Pode ligar para ela e falar diretamente com ela para resolver qualquer assunto da banda. Tá legal. Então, vamos ouvir, então, Louva Dub com essa música da autoria do Gleiton. Muito obrigada. Até domingo que vem.
dia.